Olá pessoal, beleza? Sejam bem-vindos aqui no canal. E olha só, quer saber uma outra forma, uma nova forma para você conseguir vender o seu e-book, fazer algumas vendas ou conseguir ter uma nova forma de pagamento adicionada lá no seu Instagram? Fica comigo aqui até o final do vídeo que eu vou mostrar para você então uma nova forma de você conseguir receber pagamentos através do seu Instagram. Muito bem, pessoal, as pessoas hoje trabalham muito, mas muito mesmo, usando o seu Instagram, né? E existem várias formas de conseguir receber seus pagamentos, né? Futuramente aí o Instagram, junto com o Facebook e tudo mais, eles vão estar fazendo formas de pagamento embutido tudo dentro do Instagram mesmo. Mas enquanto isso não acontece, enquanto isso não é feito até o momento, existem outras formas que se consegue. Tá? O site Linktree, eles fizeram uma nova atualização onde permite que você tenha uma aba onde você consegue um link para mandar para as pessoas que ela consiga fazer pagamentos. Você pode utilizar de várias formas. Bom, ou seja, melhor eu mostrar para você na tela como ficou essa atualização para você entender melhor como fazer e também como usar. Tá? Bom, em primeiro lugar, antes de nós ir para a tela, pessoal, se você chegou aqui, é novo aqui no canal, se inscreve, tá? Clica aqui no botãozinho logo abaixo, aqui, ó, ali embaixo, ó. Aquele botãozinho vermelhinho ali, ó. Clica nele ali e se inscreve e ative as notificações também para você sempre receber os novos vídeos que eu acabo fazendo aqui. E também você vai fazer parte da minha comunidade aqui toda vez que fizer vídeo novo sobre redes sociais, marketing digital, tecnologia, muitos assuntos aí. Você vai ser notificado, beleza? Seja bem-vindo então, vamos para a tela para me mostrar para você como que é feito. Então pessoal, estou aqui na tela já para mostrar para você. Eu vou fazer aquilo pelo computador, tá? Eu vou fazer pelo notebook aqui. Você pode fazer pelo celular também, tá? Esse é o site, eu vou deixar na descrição do vídeo para você acessar. E eu vou conectar então agora aqui. Aí aqui simples, né pessoal? Já abre para mim na parte do login e senha. Você simplesmente vai clicar aqui em criar uma conta, tá? Bom, ele vai estar em inglês, pessoal. Esse site ele é americano. Mas você pode clicar aqui, ó, para ele traduzir, tá? Ou clica com o botão direito e aqui tem uma opção de traduzir para português, tá? Então, beleza. Eu vou clicar em entrar. Então, para entrar na minha conta, você vai criar uma conta e depois você vai simplesmente entrar com o seu login e senha. E quando você logou, ele já vai entrar para essa parte aqui, ó. Aqui você vai fazer as suas configurações. Bom, provavelmente quando você criar a tua conta aí, pessoal, aqui no meu canal tem como você criar uma conta aqui no Linktree, tá? Você pode ir procurando aqui no meu canal. Mas é bem fácil, você vai criar lá, vai registrar uma conta, ele vai entrar aqui dentro, você vai configurar e vai fazer da melhor forma que você quiser aqui, ó. Eu vou dar uma prévia de como é aqui, ó. Você vai clicar aqui em adicionar novo link, vai abrir isso aqui, ó. Esses quadradinhos aqui pra você, ó. E aí você vai colocando, ó, o que você quer, e-book, programa, curso, produto, o link para a pessoa acessar para ela comprar e tudo mais. E aí você coloca, né? Então bem facilzinho, tá? Se vocês, você que estiver vendo o vídeo agora, tem interesse que eu crie um vídeo mostrando como configurar, como criar e essas abas todas aqui, comenta na descrição do vídeo que tu acha que seria interessante, eu faço um vídeo daí mostrando como fazer para vocês criar essas abazinhas aqui, tá? O intuito do vídeo é mostrar a forma de pagamento, que está aqui, ó. Bom, aqui você tem aqui, ó, a árvore e tal, a minha conta, tudo mais, as configurações. A aparência, pessoal, vocês podem escolher aparências, né? Então, aqui nas aparências, ó, muita coisa aqui é paga, né? Mas tem muito gratuito. Por exemplo, esse que eu estou usando, no caso, ele é gratuito. Aqui você vai colocar a imagem, uma foto sua, vai colocar um título aqui, ó. Daí você escolhe como quer, a bio, você escreve o que você quiser sobre sua empresa, sobre você e tudo mais, né? Aqui, pessoal, você escolhe, ó, o tema que você desejar, olha só. Você pode, ó, tem muitos que são de forma gratuita, que são bem bacana. Eu escolhi esse aqui pra mim. E aqui nos demais você pode depois estar visualizando, mas esses outros aqui são todos pagos, né? E vamos mostrar aqui umas formas, tudo vamos trabalhar com forma gratuita, tá? Ele cria um link aqui em cima, né, para você utilizar, é como se fosse uma página. Você pode depois pegar e copiar isso aqui e colocar no teu Facebook, colocar no teu Instagram, colocar no WhatsApp, colocar aonde você quiser para divulgar sua página para as pessoas acessarem, tá? Bom, pessoal,
Visto isto, olha só, aqui tem as definições, né, que eu já mostrei. Tem daí aqui o Pro. Aqui você pode adicionar todas as suas redes sociais, pessoal. Você pode estar colocando tudo que vocês quiserem. Aqui a gente já está chegando aqui, ó. Aqui você vai colocar os links, né, suas redes sociais, se você desejar, tudo que você quiser colocar aqui para definições, para demonstrativo para as pessoas que acessarem tua conta. É uma forma melhor de divulgar você mesmo também, tá? Eu nem usei, já tá bom assim para mim, ó. Pessoa pode clicar aqui para entrar no meu grupo, aqui pode baixar um e-book, tem mais outro e-book, e aqui ela vai acessar mais conteúdos e rolando para baixo, ela pode entrar no meu canal. Eu deixei dessa forma. Aqui em Pro. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Bom, o Pro, né, é só os planos que você pode estar tá usufruindo melhor aqui de lado, daí depois vocês podem estar tá dando uma lida, ver tudo que vocês têm aqui de forma, ó, forma livre, né? Grátis e anual com plano aqui, né? Tem tudo aqui. Tá, vamos lá direto então agora, pessoal, para a forma que eu queria mostrar para vocês, que vai ser para o que vocês podem utilizar para utilizar a forma de pagamento, tá? Vamos lá então. Aqui, pessoal, esse botãozinho aqui, ó. Se você clicar nele aqui, ó, olha aqui, já vai aparecer aqui e eu vou clicar para traduzir. Bom, nem precisou que ele já traduziu. Ó, adicionar um cabeçalho, então tu pode adicionar um cabeçalho, agrude claramente o link. Adicionar link, apoie-me, permite que seus visitantes o apoie por meio de dicas e doações. E este aqui, ó, pessoal, ó, adicionar um link, forma de link, adicionar link, solicitar, permitir que seus visitantes façam uma doação e paguem você. Olha só, vamos clicar nele aqui. Para nós adicionar aqui, só para mim mostrar para vocês como que ele vai ficar. Ó, aqui ele já pede aqui para você adicionar o título, colocar aqui as configurações, imagem, pode programar, você pode acompanhar estatísticas aqui de como está sendo. Aqui formas de pagamento que você vai poder adicionar, tá? Não sei por que que ele. Vou traduzir novamente aqui para nós entender melhor, para vocês entender melhor também, para mim também. Vamos traduzir isso aí. Aqui, ó. Configure seu provedor de pagamento. Para receber um pagamento, primeiro adicione um provedor de pagamento em configurações. Então, vamos clicar em configurações para ele nos explicar o que realmente a gente tem que fazer. Então, voltamos para aquela página lá que você pode adicionar seus links das redes sociais. E aqui então, pessoal, integrações comerciais. Conecte um provedor. Habilite ou inscreva-se a um provedor de pagamento compatível para receber pagamentos de visitantes por tudo, desde e-books e conteúdos digitais e doações e muito mais. Então você vai clicar aqui, ó, para adicionar um provedor de pagamento. E aqui é o seguinte, pessoal. Eu já digo aqui, formato quadrado. É uma forma de pagamento que eu vou clicar aqui para mostrar para vocês, que eles adicionam aqui, ó, para adicionar uma conta nesse Square, tá? Então aqui você vai clicar em concordar se você tem uma conta aqui, tá? Bom, caso você tenha conta Mercado Pago, PagSeguro, tudo mais, ou PayPal, eles estão liberando aos poucos, tá? Provavelmente PayPal é o que vai ser liberado agora. Em breve já vai ser liberado. Mas vale a pena eu já mostrar para vocês esses vídeos para que vocês já fiquem já sabendo uma forma de pagamento para vocês estarem recebendo no seu Instagram, tá? Então, com certeza, logo logo vai estar tá liberando essa opção aqui e mais outras opções logo abaixo. E eu já vou estar tá informando vocês assim que sair a liberação aqui, já vou passar para vocês, tá? Mas essa é a forma que vocês vão estar. Eu digo o seguinte: o primeiro passo para você agora é criar uma conta aqui, já deixa tudo bonitinho aqui e depois aguarde a liberação das formas de pagamento aqui. Que eu vou avisar vocês, para vocês virem aqui adicionar a forma de pagamento e aí começar a utilizar como uma forma de receber seus valores com venda de produtos digitais, e-books e tudo mais. Até doações, tudo mais, como diz aqui, beleza, pessoal? Olha só, pessoal, e aí aqui na tua conta do Instagram, tá? Ele vai ficar assim, ó. Tá? Você vai colocar aqui suas coisas normal que você sempre coloca no teu Instagram e vai ficar esse link, tá? Você vai adicionar teu link aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó, pessoal, ó. Você vai vir aqui no seu Instagram e vai colocar o teu link aqui, ó. Opa, nem aqui. Aqui, ó, aqui em cima. O link aquele que tava lá no site que eu mostrei para vocês, tá?
Aquele link que você vai pegar, vai colar aqui, que é o site onde as pessoas vão acessar. E aí o que acontece? As pessoas daí vão vir e vai aparecer aqui, ó. Tá? Vai aparecer aqui o link. E se uma pessoa clica no seu link, veja só, vai abrir como se fosse uma página, um site para você, para as pessoas usar, ó. O título aqui, o teu nome, a sua bio que você colocou lá e ó, tudo clicável. Então se a pessoa clicar aqui, ó, clicar em se inscrever, clicar aqui em baixar e-book, clicar, tudo que ela clicar é clicável, ou seja, vai abrir uma nova aba para a pessoa acessar. Se ela clicar aqui para baixar o e-book, olha só. Então já vai lá para ela baixar o e-book, olha aí, ó. Direto, né? Então é assim que funciona, é bem legal e você pode então aqui usar a tua criatividade e adicionar os seus produtos, serviços, tudo mais aqui, porque a pessoa pode clicar. Se você já tem um e-commerce, por exemplo, você pode colocar seus produtos aqui e assim que ela clica, já cai direto lá para efetuar a compra ou visualizar o produto, beleza? Muito bem, então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Eu sei que de repente talvez você já ficou pensando, ah, mas não vou conseguir colocar minha conta agora, mas olha só, essa dica é muito importante porque se você não sabia, você logo logo, eles já estão colocando forma de pagamento, por exemplo, PayPal, até essa semana atrás não tinha lá, já tem a forma de PayPal. Com certeza já vai vir as outras formas de pagamentos brasileiras e você então já pega agora, já cria uma conta ali, deixa bonitinho ali, usa essa forma do Linktree para você divulgar também tudo que você trabalha, o que você tem de serviços. Porque assim que liberar, você já vai ter essa forma para receber seus pagamentos ali também no Instagram, tá bom? Então espero que você tenha gostado. Acompanhe, por isso que eu digo, se inscreve aqui no canal, porque assim que sair as novidades aqui do Linktree, nova atualização com novas formas de pagamentos, eu já vou trazer um novo vídeo mostrando a atualização para vocês, tá bom? Então eu aguardo você já como inscrito no próximo vídeo. Aquele grande abraço e até mais. Tchau, tchau.